Adeus, meus amigos, adeus. O motorhome indo embora. E nós vamos começar mais um dia neste canal. Bom dia, gente. Buenos dias, amiga. Como é que tá tu? Estou aí bem, hein? Oxe, você tá falando espanhol, é sim, hein? Ó, a bateria tem 83%, velho. Não, a nossa não. Se tivesse 83% a nossa, nós tava feliz. A da câmera. Câmera. Olha, o Noah fez cocô, fez xixi, tá? E a gente já tomamos café. Já tomei. Agora a gente vou dar uma arrumadinha aqui na casa pra gente seguir viagem pro parque de Nacional de Ubajara. Ubajara. E a gente tá no posto de Ubajara, né? A gente dormiu ontem à noite no posto, olha aí o posto. Tem um container ali, ó, que é uma loja de venda de carro. E aqui tem banheiro e banho grátis. Então eu vou arrumar aqui e vou tomar um banhozinho antes de ir pro parque. É porque ontem à noite na água Vira, gelada tu cala a não quis, boca. né? Na água gelada tu não quis banhar, né? Gente, aqui tá muito frio, sabe? Hoje, ontem à noite tava muito frio, então eu passei o Não, banho de filho, não ontem, faço. mas eu já tinha banhado, tá? Okay. Só o da noite que eu não banhei, mas Tá bom. tá tranquilo. Faz parte. Vamos ali, papai, vamos? Você quer passear? O que que você tá na boca aí? O que que você tá na boca aí? O que que você tem? Você não tem nada na boca aí. Aí, gente. Tem aqui também, ó, aquelas turbinas eólicas. Não sei se tá dando pra ver lá do outro lado. A gente não tinha mais visto isso aí. Só lá no Piauí. E aqui nós estamos indo para o interior do Ceará. Apesar de que nós vamos voltar pro litoral, né? É gostoso. Vamos ali, vamos. Olha o que a mamãe tá fazendo. Mamãe, eu estou gravando um novo modo aqui da câmera que se chama linear, sei lá, modo que dá zoom. Não, então não, porque vai ficar aparecendo minha cara bem nitidamente em minha espinha. Meu Deus, então tá, vou tirar. Espanhol? Quê? Estou a falar um pouco de espanhol. Sim, você está falando muito bueno. Bueno. Muito bem. Muito obrigado. Tu está de parabéns por falar espanhol. Muito bueno. Nós temos que falar mais. Nosotros. Sim, nosotros temos que praticar el portuñol. Porque nosotros no hablamos español. Nosotros hablamos portuñol. Entendeu? Que a gente fala, a gente sabe falar espanhol, mas não é espanhol. É portuñol, essa mistura velha fuleira. Eu vou tirar isso aqui. A Luciene não sabia que eu estava gravando ela falando portuñol. A câmera tá bem aqui no peito. Já era, vai pro ar você falando portunhol. Por isso é que é bom ter esses acessórios da câmera. A gente consegue gravar sem ser percebido. Mas na verdade esse do peito aqui não. Esse do peito aqui não tem como não ser percebido não. É porque a Luciene ela tem déficit de atenção. Porque a câmera fica bem no peito mesmo. Exposta. Você olhou pra minha cara e o vídeo pegou. Eu posso provar. Olhei pra baixo. Pois é, mas a câmera tá bem aqui no meu peito. Eu Vou mostrar. Tenho déficit de atenção, Vou mostrar no retrovisor aqui pro pessoal ver e acreditar em mim, ó. Ó, pessoal, pra vocês verem e acreditarem em mim, ó. Ó. Aqui, ó. Tá vendo? A câmera fica bem aqui, ó, no meu peito, ó. Ó. Então se ela não viu, meus amigos, tá explicado aí, né? E agora, meus amigos, a gente tem duas casas aqui dentro dessa Kombi, certo? Nós temos uma casa ali atrás, que é a nossa casa principal, e temos a casa aqui da frente, que é a kitnet, onde fica as tralhas. O pessoal chama de bagunça. O pessoal chama de quarto de jogos, mas eu gosto de chamar de kitnet. Aí a gente tem que, né, tirar as coisas de um lado, jogar pro outro e assim por delante. Vou bora praticar inglês agora, não tô filmando não. Não, não vou praticar inglês, porque inglês eu sou muito ruim. Eu não tô gravando não. Vamos praticar inglês? Hã? Não. Não, já tá praticando não, já. Não, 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 não. Cara, a gente tem que aprender a falar inglês, cara. No speak English.
A gente acabou de conhecer o... Como é que é o nome dele? Esqueci o nome dele. Do micro-ônibus aqui. Acabei de esquecer o nome dele. Yamara. É... Eles moraram lá nos Estados Unidos um tempo. Moraram já em vários países, na verdade, né? Em Portugal, na Espanha. Eles têm cidadania americana, que é o sonho de, tipo... Quase todo mundo, tá entendendo? E já foi um dia nosso sonho e é um dos nossos maiores sonhos, né? É um dos maiores sonhos da nossa vida, cara. Né? Cara, se você tem um passaporte americano, você entra em quase qualquer lugar do mundo, assim, tranquilamente. Você tem até um certo respeito, tá entendendo? Tem lugares que você... Né? Tem lugares que você pega o passaporte brasileiro e você vai mostrar o seu passaporte brasileiro. E por ser um passaporte brasileiro, você sofre um certo preconceito. Existe isso, pra quem não sabe. Não só, né, nesse mundo de viajantes, de viajantes roots e não sei o quê, mas sim na vida real, cara. Existe isso. Existem certos lugares que você entrega o seu passaporte, os caras veem que você é brasileiro e já fecha a cara. Fala, brasileiro, entendeu? Então, quando você tem um passaporte americano, você tem um certo respeito no mundo. Vou pegar o outro aí. Deixa eu acho que caiu, ó. Lá no chão. Mas não sujou muito, não. É, meus amigos, aqui a kitchenette já tá ficando quase no ponto, hein? Botar esses tapetes aí, estão molhados. Tem que ver se tem um bebedouro pra encher. Vou dar uma limpada aqui. Os bancos? Só nesse teu banco aqui, tá sujo. Vou sujar o bumbum da minha preciosa. Ó, isso aqui são as bolsas com artesanato, certo? Eu prefiro botar elas lá pra trás, mas a Luciene não, não sei por quê. Não gosto de ter esse trabalho. Mas eu acho que eu vou colocar. Não, eu não quero. Não quer não? Não então quero. Tá. Desculpa, tá? Perdona-me, ok? Não. Poxa, você tá falando inglês aí, cara. Ó, vou fechar aqui pra te levar lá pra perto do banheiro, tá? Pra ficar graças, melhor. Graças. Ok? Graças. Vamos lá, galera. Fechar. Ah, tem meus dois calços de madeira ali, ó. Tenho que pegar. Eu fechei a Kombi, né? Porque a Luciene vai tomar um banho lá no banheiro. E eu vou colocar a Kombi lá pertinho. Vai ficar legal. Ó, galera, a gente tem que arrecadar um dinheiro pra poder a gente comprar vários acessórios pra câmera. Pra gente entrar e, puf, pegar a câmera e colocar aqui, colocar aqui, colocar aqui, colocar ali, tá entendendo? Porque fica legal o vídeo. Agora a gente vai... Tá frio, hein? A gente vai ali... Ô, Nini, não vem pra cá, não! Ó, a luz de freio tá acendendo ainda, ó. Luz vermelha, exclamação vermelha ali. Mas... Faz parte, né? Mas eu tenho que resolver isso urgente, mano. Com freio, cara, a gente não brinca com freio, tá entendendo? A gente brinca com inglês, com português, falando, né? Mas freio a gente não brinca, não. E o meu tanque tá cheio. A melhor escolha que eu fiz foi de encher o tanque lá naquele posto onde a gente dormiu há dois vídeos atrás. A gasolina estava 5,74, aqui a gasolina está 5,99. A gente encontrou gasolina de 6,9. Então a gente tomou uma decisão certa aí. Agora eu vou abrir a porta para a minha princesa. Porque nós temos que ser cavalheiros. O cavalheirismo não pode morrer. E aí, bom? Graças, muchacho, tu és muito lindo. Tá vendo? Eu sou cavalheiro. E você, cachorro? Você quer sair mais? Você quer sair mais? Digo, já saiu fazer. Muito. Hã? O
usar uma calça. Vida, não, vida. Vou sim. Por favor, você tá ficando muito linda nesse canal, cara, nos últimos tempos. Se eu tenho, eu tenho que usar. Você não reclama que eu tenho o pessoal roupa. Não vai acreditar que você é combeira, porque ai, você vai ficar muito linda. Antiga, todos os vídeos? Sabe. Todos os vídeos você vai ficar linda? Não, cara. Não. Ubajara, e estamos passando por uma estrada que vocês viram aí, certo? Só caminhonetona passando, era altas caminhonetes, vrum, vrum, vrum. Caminhonete, jipe, mas eu acho que isso aqui foi só um atalho, achei que era o caminho para o parque, mas foi só um atalho, paia, né? Não deveria ter pego esse atalho aqui não, mó ruim, deveria ter feito um caminho um pouco mais longo. Nós estamos chegando, galera. Ubajara é uma cidade bem bonitinha. Bem mais bonitinha. Bonita do que Tianguá. Mais bonita que Tianguá. Tianguá é uma cidade grande, com uma certa estrutura, que não é tão grande assim, mas é a maior da Serra do Ibiapaba, né? E Tianguá, ó, tá parecendo bonitinha, cara. Isso aqui parece um bairro lá de Brasília, ó, que a gente chama de Parkway. Brasília tem um bairro chamado Parkway. Esse bairro assim aqui parece muito. Tem até uma música que fala assim, ó. Eu sou da favela, ela é lá do Parkway. Eu na rua de terra, lá na Segunda do Dubai. Eu não corri na quebra, lá na sala de inglês. Olha os direitos autorais, meu bem. Mas o medo tanto faz, não importa a chuva. Quando foi onde, todo louco te falando que a nossa volta não tem valor. Entendeu? Essa música é falando do Parkway lá de Brasília, nesse bairro. Pousada, pague menos. Adoro pousadas que pagam menos do que deveriam. Certo, agora estamos chegando na pousada Aconchego da Serra. A brisa do amanhecer. Cheio de pousadas aqui. Aqui é uma cidade bem turística. Cara, são 9 cidades em cima da Serra do Ibiapaba. 9. Tá? Das 9. A gente já foi o quê? Cocal? Eu não sei se Cocal... Cocal, acho que Cocal já é a Serra Cocal de Ibiapaba. Cocal já é a Serra de Ibiapaba. Pois é, Cocal, Viçosa, Tianguá, Ubajara... É. Vamos lá. Ai! Eita! Tu viu? Tu não viu, não? Como é que você me corta pra mostrar uma paisagem, cara? Se eu já sou uma paisagem... Maravilhosa. Neblina Aqua Park, olha só. Olha os parquezão bonitos. Essa cidade é bonita. Cocal é já começa a Serra de Ibiapaba, né? Pois é, então a gente passou por 4 cidades da Serra de Ibiapaba. São 9. E a gente vai passar só por essas 4 mesmo. Acho que a gente poderia passar por mais 2 se a gente quisesse pegar uma rota maior para Camocim. Olha que bonitinho. Cheio de sítiozinho aqui, gente, a caminho do Parque Nacional. Estamos chegando, hein? 500 metros. Eu acho que já é esse aqui, não. Espaço Tuturubá. Olha o ponto de ônibus, o transporte coletivo, a entrada do parque está fechado. E chegamos. Tá, deixa eu ver como é que funciona esse negócio. Parque Nacional de Ubajara. Uns ônibus. Vamos ver como é que funciona. Hoje é sexta-feira, dia feriado, 21, né? Feriado, Tiradentes. Bom dia, tudo bom? Quantas pessoas no veículo? Duas. Duas. São de onde? Brasília. Pronto. Mas estão com algum animal doméstico? Tem um cachorrinho. Então não pode entrar como animal. Ah, não pode. E também carro a ser desse porte tem que ficar aqui. Ah, é? Uhum. Só entra o carro pequeno. É. Entendi. Pequeno. Daqui pra parte ali é o quê? É 500 metros? Até a plataforma do bonde dá uns 300 metros. Ah, entendi. Se vocês quiserem, podem deixar o cachorro aqui, né? A gente fica olhando ele e entra só vocês. Entendi. A partir dessa placa aqui já não pode entrar com um animal doméstico, tá bom? É, aonde que é que deixa o cachorro? Mas ali tá de luz amarela, tem um localzinho que a gente deixa lá. Já, inclusive já tem 2 cachorros lá. Ah, legal. Tem tá, um... aí eu tenho que estacionar aqui fora. É, exatamente. Aqui, viu? Deixa eu só pedir pra esses carros passarem, viu? Tá bom. Ela nem falou. Opa, oh, meu Deus. Um cheiro.
não vai poder ir no Parque Nacional. Nossa, como você não vai poder ir no Parque Nacional? Ah, não. É. Esse bebê gosta de fazer trilhas. Pois é, tadinho. Tadinho, gente. Adora fazer trilha, gente. Vocês viram no vídeo passado eu fazendo uma trilha bem grande. É. E agora eu não vou poder fazer. Tadinho, meu amor. Tadinho. É. Mas você vai ficar com a companhia de uns doguinhos, uns amiguinhos. É. Ela nem falou o valor, né? Não. Acho que é da real, né? Se não for da real, tem que... Agora a gente vai estacionar ali, ó, gente, perto daqueles ônibus ali, né? Porque poste, carro de poste grande. E a Kombi dizendo eles que é poste grande, né? Olha, velho, que merda. Não, não estaciona lá dentro. A gente estaciona aqui fora mesmo. Olha só o portezão da Kombi aqui. Presta atenção no porte. Ó, vamos comparar os portes. Ó, comparar os portes. Eita, que eu vou comparar os portes. Nossa, que ônibus. Tá sentindo o porte? Vida. Alguém fez uma pergunta pra gente. Dizendo que muitos combeiros, tem gente que sonha em ter um ônibus. Esse. Maior, né? Isso, um motorhome maior. Este é um sonho nosso. Com certeza é um sonho nosso, meus amigos. Gente, é um sonho muito grande nosso, né? Só que muito mais lá na frente. É, a gente sonha em ter um ônibus também. Um ônibus muito grande, o maior que tiver. O maior possível do mundo. Pra gente morar no Brasil. Definitivo. A gente não quer morar em uma casa fixa. A gente quer morar em uma casa que anda. É porque, tipo assim, a gente pode, sei lá... No futuro, tá? A gente não tem isso agora. Mas a gente pode gastar 100 mil pra construir uma casa, né? Ou a gente pode gastar 100 mil pra construir um ônibus. Um ônibus top, um sabe? Ônibus das legal. Galáxias. E aí a gente... Agora, até o momento, a gente prefere construir esse ônibus, né? É. Que vai dar muitas opções pra gente aí. Dá conforto pra gente ficar parado. E se quiser sair, pode sair. E sim, esse é um sonho nosso. Não sabemos quando vamos realizar. Se você quiser fazer pergunta pra nós, vai onde? Vai na descrição, que tem o nosso grupo do canal aí. É só clicar aí na descrição, você vai ver. Aí você pode ir lá fazer uma pergunta e a gente responde aqui. Bora. Né, gente, vamos ter que deixar o bichinho preso. Aqui tem uma área aqui, né? Uns cachorrinhos. Tem um outro refém aqui, ó. Bem bonitinho. Ah, ele é bravo. Esse bicho é bravo. E o Noah aí? Ele vai chorar, o Noah. Mas, tá bom. É melhor do que ficar lá dentro da Kombi. Aqui é coberto, é arejado. Tá bom. Chora não, príncipe. Tá? Já já a gente volta, tá bom? Tem comidinha e tem água pra você. Lindo. Galera, parece que acabou o bondinho, velho, o ingresso. Nossa. Bom dia, tudo bom? É, moça, sabe dizer se já acabaram os bilhetes do bondinho? Já, né? Amanhã. Entendi. Amanhã que funciona normalmente? É? Sábado e domingo é mais cheio. É? E segunda-feira? Segunda-feira aqui é. Ah, é fechado? Amanhã é sábado. É, sábado e domingo. Sábado e domingo funciona. Segunda fecha. Segunda-feira fecha, que é pra manutenção. E terça? Também, só é de quarta a domingo. Ah. Certo? Amanhã e domingo vai ser cheio também. Vai lotar daí, da manhã. Quarta-feira é mais vazio. É bem. Todo dia é cheio aqui? Oi? Todo dia é cheio? Mas é final de semana mesmo. É? Quarta-feira é o dia mais. Tem menos pessoas. É? É sim. Quase todo mundo trabalha, né? Também aí não vem. A maioria vem mais no final de semana. Aí quarta-feira distribui quantos bilhetinhos? É o mesmo tanto, é 400 também. 400. Hoje já foi 400. Isso. Acabou, acabado. Terceiro, danos a terceiro. Acabou.
Essa aqui é a fila pra ir. Acabou. 400 pessoas, sério? São que horas da manhã? Tem gente ali que já... São 11h20. Que povo ali, tem gente que já foi e tá indo de novo. Aí, gente, conseguimos comprar as fichinhas da gruta. A gente ganhou o bondinho, né? Tinha acabado as fichas, aí a moça veio procurar a gente dizendo que entregaram 5 fichas, né? Que eles não podiam, tinham que ir embora de volta. Tinha criança. E aí deixaram as fichas. Ela procurou a gente e deu 2 fichas pra gente. A gente vai poder ir até 3 horas no bondinho. É, só que a fila também deve ser de 3 horas. Pelo visto. Tipo. Bora lá. Tarde. Tranca a porta, tranca a porta. Pra ficar só nós dois, tranca, tranca. Antes que alguém chegue. Chegou, chegou. Por alguns minutos ficamos sozinhos aqui. Não, segundos. Olha pra papai, olha pra papai. É mais legal. Ele ficou preso, gente, um tempo. Vem cá, vai na mamãe, vai. Vai na mamãe. Oh, meu Deus. Coisa mais linda, tava te olhando. Ai, eu tô muito feliz. Ai, eu tô muito feliz com meu papai. Olha só, eu tô mordendo, é de vingança. É de vingança que eu tô mordendo esses caras. Esses caras me deixaram só, trancado. É. Oh, meu Deus. Que lindo. Tava chorando você, filho. Tava com saudade. É, saudade, gente. Que saudade, ai, que eu tava. É. Olha só, mamãe, que saudade. Há muito tempo sozinho, mamãe. Tava morrendo de saudade de vocês, mamãe. Eu tava. É, muita saudade de vocês. É, muita saudade. É. Eu gosto de vocês. É.